Hoje é quinta-feira, 17 de setembro, e vai começar mais um episódio do nosso podcast. Hoje, encerrando nossa temporada, faremos uma meditação ao som do PIN. Espero que eu tenha ajudado e que você tenha curtido essas meditações guiadas. Eu sou a Alessandra e te convido a entrar na sala 4 comigo. Vamos começar? Acomode-se deitado. Sinta-se bem com seu corpo. Vamos concentrar nossa atenção na respiração. Simplesmente respire tranquilamente. Agora, eu vou pedir para você abraçar os joelhos, encostando-os contra o peito. Relaxe a coluna. E nessa posição, vamos respirar 3 vezes. Agora, solte as pernas e deixe seu corpo esticado. Solte os braços ao lado do corpo, com as palmas das mãos levemente para cima. Respire. Sinta o ar entrando e saindo do seu corpo. Quando o ar entra, nos energizamos. Quando o ar sai, relaxamos. Respire no seu ritmo, tranquilamente. Enquanto você presta atenção na respiração, eu vou mostrar para você o som do PIN. Agora, vamos respirar profundamente a cada som do PIN 3 vezes. Pronto! Muito bem! Agora eu convido você para sentir seu corpo. Sinta seus pés soltos, pesado. Relaxe os dedinhos e o calcanhar. Respire e simplesmente sinta seus pés. Foram eles que te permitiram andar, pular, correr, brincar de um lado para o outro. Agora eu vou enviar um presente muito especial. Eu vou tocar o PIN 3 vezes. E ao som do PIN, eu vou enviar uma luz azul brilhante para cada criança que estiver me ouvindo. Enquanto você escuta os toques do PIN, imagine um feixe de luz azul e brilhante que vai se aproximando, chegando de mansinho até se depositar em seus pés. Solte a sua imaginação. E agora que você está com essa luz maravilhosa iluminando seus pés, relaxe. Relaxe mais um pouco. Permita que essa luz relaxe seu corpo por onde ela passar. Então, ela vai subindo pelas pernas, passando pelos seus joelhos, coxas, relaxando totalmente.
Deixe a luz envolver totalmente seu quadril, escalando lentamente sua barriga e costas, envolvendo todo o seu tórax. Sinta que ela vai relaxando a sua coluna vértebra por vértebra, lentamente, relaxando todo o seu corpo. Isso! Imagine essa luminosidade serena e tranquila irradiando por todo o seu peito, se espalhando pelos ombros, tornando o seu tórax totalmente relaxado. Agora, relaxe o pescoço, os ombros, solte. Deixe agora essa luz azul descer pelos seus braços, lentamente. Sinta seus braços soltos, seus cotovelos soltos, suas mãos pesadas. Sinta como seu corpo está relaxado. Deixe que a luz azul suba relaxando mais um pouco seu pescoço, envolvendo seu rosto, seus ouvidos, seus olhos e toda a sua cabeça. Relaxe o queixo, deixando a boca se abrir levemente. Relaxe os músculos das bochechas e também a língua. Solte. Todo o seu corpo agora é pura luz, irradiando intensamente essa linda luz tranquila e perfeita. Respire calma e tranquilamente. Sinta o ar entrando como uma névoa de luz iluminando todo o interior do seu corpo. Inspire luz e imagine todo o seu corpo iluminado, por dentro e por fora. Apenas sinta. Respire profundamente e sinta seu corpo. Imagine que seu corpo agora está feliz, tranquilo e carregado de energias positivas e saudáveis. Agora, vamos finalizar a meditação enquanto você ouve o som do PIN 3 vezes. Vá voltando para o aqui e o agora. Despertando, mexendo os dedinhos dos pés, os dedinhos das mãos, mexendo os braços, espreguiçando-se. Que delícia meditar e sentir o corpo. Cuide bem do seu corpo. E assim, finalizamos nossa meditação. Muito obrigada por me ouvirem. Namastê!